Certo. Ele tá ali, ó, verificando o celular. Subiu, né? Acho que ele foi no carro deles. A moto passa agora. Depois desse táxi, é? É. Lá Passou, vai, ó. passou. São dois. É. Um de jaqueta azul. Um de jaqueta verde. Aí ele vem voltando. Tô vendo ele voltando. Aí nessa hora depois os caras vêm esse cara, aí os caras vêm. Os caras já vêm na moto, o bicho já ia pulando da moto já. Já desceu, ó. É Ó. uma Titã mesmo. Não dá nem pra ver. Aí não dá pra pegar mais nada, não, né? Não.